canal Espaço do APK e Programa, ajudando pessoas no Brasil e no mundo. E aqui, nós não fazemos acepção de pessoas, sejam elas cegas, baixa visão ou até mesmo videntes. E se você gostou desse nosso trabalho e quer nos ajudar, divulgue, compartilhe com o maior número de pessoas possíveis. Pois aqui, o nosso lema é ajudar e ajudar sempre. Agora, vamos falar um pouco aí sobre os nossos canais parceiros, que também fazem esse mesmo trabalho. Solta a vinheta aí! Acessibilidade 24 horas. Acessibilidade todo dia. Acessibilidade legal. Vlad Teixas, Acessibilidade BR. Canal João Batista, Letícia Santos PC Droid, Italkback BR. Os links dos canais estarão na descrição do vídeo. Olá, tudo bem? Quem está falando aqui é o Raí. Mais uma vez passando aqui pelo nosso canal Espaço do APK e Programa e trazendo aí mais um tutorial muito bacana para todos vocês. Mas antes, eu já quero pedir para você que ainda não é inscrito aí no nosso canal, se inscreva, ative aí o sininho, compartilhe, deixe o seu gostei, deixe o seu comentário, para que você possa ajudar cada vez mais a nós aí, né, a divulgar esse nosso trabalho, tá bom? E o nosso tutorial de hoje é pedido aí, né, de uma participante aí do nosso canal, né? Ela gostaria de saber como baixar aplicativos, né? Então eu vou mostrar duas formas de se baixar aí, né, os aplicativos, tá bom? Vou mostrar via APK e também via Play Store, tá bom? Isso aí é um pedido aí da participante Idneia do Rio de Janeiro. Então vamos achar aqui, ó, o WhatsApp, tá bom? Vamos achar o WhatsApp rapidinho aqui, ó. Montário. A voz da zoeira, 7, configurar, conversor, WhatsApp, 4 de 142. Olha aqui, o WhatsApp. É, só lembrando, né, pra você que enxerga, é apenas um toque na tela. Nós que não enxergamos, que usamos aí, né, o leitor de tela, o Talkback, nós fazemos tudo com dois toques na tela. E lembrando também, né, caso você queira fazer parte aí do nosso grupo no WhatsApp, aqui vai estar os nossos contatos, ó. Raí Gomes, DDD 85 99808-8410. Gesiel Souza, DDD 48 99650-9982. Então esse é o nosso contato aí para você que gostaria de fazer parte aí do nosso grupo no WhatsApp, tá bom? Então agora vamos achar aqui, ó, um grupo de testes que eu tenho, né, que eu coloquei dois aplicativos aqui. Vamos fazer esse teste para ensinar aí, né, para nossa cara amiga Idneia do Rio de Janeiro e aos demais também, né, que irão ouvir esse nosso tutorial, que tem dificuldade de baixar, como baixar os aplicativos aí fácil e rápido, tá bom? Eu sei que é um aplicativo para muitos aí, né, que já sabe, né, pode não até não ser útil, né, mas tem muita gente que está começando agora e o nosso canal foi criado para isso, né, canal básico para ensinar aquelas pessoas que estão começando agora. Então vamos lá, e tem muita gente que tem dificuldade, pessoal, de baixar o aplicativo, tá bom? Mas vamos lá, vamos achar aqui o WhatsApp, né? Ou seja, já estamos aqui. Conversor, né? WhatsApp, 4 de 142. Dá dois cliques aqui, ó, como eu falei. WhatsApp. Pesquisar. Vamos lá, agora vamos achar aqui um grupo que eu tenho, que é chamado Só para Teste, tá bom? Mais um. Câmera. Silêncio. Status. Chamada. Missão. Nosso cantinho. Nosso cantinho. DVK. DVK. Gilsimar Salvo. Gilsimar. Só para teste. Olha aqui, ó. Gilsimar Salvador. Gilsimar. Só para teste. Só para teste. Digite uma mensagem. Aqui vai estar, como eu falei, os aplicativos, né, em dois formatos. No formato APK e
o link da Play Store, tá bom? Eu vou mostrar primeiramente aqui como baixar no formato APK, tá ok? Vamos lá. Emoji. HT. Encaminhar para. Aqui, ó. Indicador sublinha de sublinha bateria sublinha V2.7.6 sublinha com ponto fulminis of fly ponto bater indicator ponto APK, APK 1022 enviada. Tá vendo então? Aqui, quando alguém te mandar o aplicativo assim, o que que você vai fazer? Você vai dar dois cliques em cima do aplicativo, tá? E tem alguns que aparece o botão do lado abrir, tá? Entendeu? Vamos ver se o meu vai aparecer aqui. Vamos lá, dá dois cliques em cima dele, ó. Indicador de bateria. Tá, no meu já não pediu, tá? Ó. Quer instalar este app? Ó. Não requer acesso especial. Aí você varre da esquerda para direita, ele vai perguntar: quer instalar esse app? Tem uns que aparece o botão abrir, é só você clicar no botão abrir que ele já te encaminha para lá, tá bom? Cancelar. Ó, quer instalar esse app, tem que cancelar. Instalar. Instalar. Dou dois cliques, ó. Indicador de bateria. Ele tá instalando, tá bom? Para quem tem uma internet rápida aí, vai bem rápido, né? Mas vamos lá. Ó, já baixou. VPN settings, botão. Quando ele baixa, ele aparece o botão configurações, vocês não mexem, tá? Indicador de bateria. Ó, tá? Seguro. Tô varrendo da esquerda pra direita. Aí ele fala aqui que o aplicativo é seguro, tá vendo? Detalhes. Detalhes do aplicativo, que ele vai mostrar a versão, né? Armazenamento e outras coisas. Abrir. Abrir. Aqui agora, eu vou abrir, ó. Tá vendo? Pra vocês saberem se o aplicativo baixou, é só clicar em abrir, ó. Dá dois cliques, ó. Seja bem-vindo. Tá? Pronto, o aplicativo já está baixado. Beleza, pessoal? Então, essa aí é a opção de baixar via APK. Ok, vamos sair daqui, vamos voltar de novo lá ao WhatsApp, né? Voltar. Digite uma mensagem. Vamos lá. Indicador, encaminhar. HTTPS. / play.org.com story apps details de interrogação igual tv.brasil.miner 1028 enviada. Agora aqui já é um outro aplicativo, é um aplicativo de TV que eu coloquei para baixar via Play Store. Só um detalhe, né, importante, né, falando sobre o primeiro lá, o APK. Para quem tem Android do 7.0 para baixo, se alguém te mandar em APK, você não vai conseguir baixar ele em APK. Você clicando em cima, ele vai te dar uma mensagem, muitas vezes assim é você pode não ter um aplicativo para abrir esse APK. Então ele não vai deixar você baixar por causa da versão do Android. Aí você vai ter que fazer uma outra forma diferente, tá bom? Você vai ter que ir lá pelo gerenciador de arquivos, tá? Encontrar lá a pasta mídia, pasta documento dentro do WhatsApp e baixar pela pasta de dentro do WhatsApp, tá bom? Mas isso aí é um... Eu acredito que são poucas pessoas que têm um Android 7, a maioria já está no Android 8, 9 até no 10, né? Mas depois eu posso até ensinar também, né? A baixar dessa forma. Mas enfim, vamos lá. Agora um outro detalhe também aqui importante também quando você vai baixar um aplicativo via Play Store, tá bom? Vamos lá. Vou clicar aqui dentro do link. Alguém te mandou o link aqui, ó. HTTPS /play.org.com/story/apps/details.de/ igual tv.brasil.miner 1028 enviada. Tá vendo aí? Alguém te mandou o link da Play Store. Você vai fazer da mesma forma. Vai dar dois cliques dentro, ó. Clica duas vezes dentro, TV Line BR. Navegar para cima. Pronto. E aqui ele vai falar o detalhe do app, né? Você vai varrer da esquerda para direita, você vai achar o botão instalar. Olha, vou varrer da esquerda para direita, ó. Pesquisar no Google Play. Não. Mais opções. Não. Contém anúncios. Tô varrendo da esquerda para direita, hein? Imagem do ícone do app, não. TV Line BR. Não. Web Apps 2. Não. Classificação média. Não. 4,6 megabits. Aqui ele mostra alguns detalhes do aplicativo, mas você vai ter que achar o botão instalar, varrendo sempre da esquerda para direita, hein? Classificação do... Não. Transferido por... Ó. Instalar. Instalar, tá vendo? Dá dois cliques no botão instalar. TV Line BR. Aguardar que ele tá baixando. Vamos lá. Lembrando que aqui na Play Store, quando ele baixa, ele é... Ele... Configurações.
Olha aí, já abriu, né? O Play Protect faz uma varredura, tá, de todos os aplicativos da Play Store. Então baixou, ele vai aparecer aquela mesma opção, tá? Configuração, tá? Fala que o aplicativo é seguro, tá? Detalhes, abrir. E abrir, tá? Um detalhe muito importante que eu vou mostrar pra vocês aqui, tá bom? Então vou clicar em abrir, ó. Vamos lá, ele vai abrir, ó. Tá carregando, né? Aqui é uma TV, né, que eu baixei pra fazer teste agora aqui. Pronto. Vamos lá. Pronto, já abriu, tá, no aplicativo aí, beleza? Aí agora é só você explorar o aplicativo da forma como você quer. Um outro detalhe aqui, quando você baixa um aplicativo da Play Store, porventura você não quer, poxa, não era esse aplicativo que eu queria, não, eu baixei aqui, mas eu quero desinstalar ele. Aí o que, que você faz? Quando você baixa lá pela Play Store, você já clica lá no botão abrir, né? É uma dica que eu te dou. Você já clica no botão abrir lá mesmo pela Play Store, e aí você já vai fazer o teste no aplicativo. Se não é esse aplicativo que você quer, tá? De repente ele não corresponde aí à sua expectativa, você vai no botão voltar, que ele vai te encaminhar lá de volta para a Play Store, e aí você pode desinstalar o aplicativo, que eu vou mostrar aqui, ó. Você vai no botão voltar, né? Para quem usa aí Motorola, na parte de baixo do lado esquerdo, né? Para quem usa Samsung, é do lado direito, na parte de baixo. E quem usa Xiaomi também é na parte direita, do lado de baixo. Na parte de baixo do lado direito, né? Bem no rodapé. Vamos lá, vamos dar um voltar aqui, ó. Voltar. Vamos voltar. Pressione novamente para sair. Ó, pressione novamente para sair, tá? Pressione novamente para sair. Abrir. Ó, aí ele me mandou de volta lá para a pré-história. Você vê que apareceu na opção abrir. Se você varrer aqui da direita para a esquerda, vai vir um botão desinstalar. Desinstalar. Desinstalar, tá? Pronto. Poxa, não é esse aplicativo que eu queria, então eu quero desinstalar. Vou lá, dou dois cliques, ó. Cancelar. Ele pergunta, cancelar ou ok, ó. Ok. Ok, tá? Ok. Navegar para cima. Pronto, você desinstalou o aplicativo. Já lá pela opção do APK, não tem como você voltar lá no APK e desinstalar. Aí você vai ter que ir lá dentro do seu celular, ir lá na aba de aplicativos, achar configuração, você acha aplicativos, né? Vai lá e acha todos os aplicativos instalados e clica lá e desinstala ele por lá, tá bom? Então, pessoal, esse foi o nosso tutorial bem rápido, prático aí, básico, para aquelas pessoas que têm dificuldade em baixar aplicativos, tá bom? Espero ter sido útil para vocês aí, né? Como eu falei, deixa aí o seu comentário, né? Como eu falei, é um tutorial básico mesmo, tá bom? Básico para aquelas pessoas que têm dificuldade. Tem muita gente que está começando agora, né? E tem essa dificuldade ainda de baixar aplicativo, tá bom? Então deixa aí o seu comentário, deixe o seu like, o seu gostei, compartilhe esse vídeo aí com o maior número de pessoas possível, né? Vai ser muito bom para ajudar o nosso canal, né? Nos incentivar cada vez mais a fazer tutorial e também, né? Para que esse tutorial chegue aí, né? Ao alcance de pessoas que de repente moram em lugares aí, né? Que não tem uma escola de cego, não tem um instituto, não tem uma associação. E através desses nossos tutoriais, essa pessoa com certeza vai aprender, tá bom? Então é isso aí, pessoal, um forte abraço a todos e até mais um tutorial, tá bom?